Nas profundezas da floresta sombria, onde o sol mal consegue penetrar entre os galhos retorcidos das árvores, reside uma lenda macabra que arrepia os mais corajosos. É a história do fantasma da floresta sombria, um espírito sem descanso que assombra os intrépidos que ousam adentrar seus domínios sombrios. Na densa escuridão da noite, sob o brilho prateado da lua cheia, um grupo de amigos se reúne com um propósito ousado: desbravar os segredos ocultos da floresta enigmática que se estende além dos limites conhecidos. Munidos apenas de lanternas tremeluzentes e coragem, eles adentram o véu sombrio que envolve as árvores centenárias, ignorando os sussurros misteriosos que ecoam entre os galhos retorcidos. Os corações dos aventureiros batem em uníssono, uma sinfonia de antecipação e nervosismo ecoando na quietude noturna. Cada passo os leva mais fundo na escuridão impenetrável, onde sombras dançam em torno deles como espectros famintos por suas almas. No entanto, a determinação os impulsiona adiante, alimentando a chama frágil da bravura em seus espíritos. À medida que avançam, a floresta se torna uma entidade viva, pulsante com mistério e promessas sinistras. Os troncos das árvores se contorcem como mãos esqueléticas em direção ao céu noturno, enquanto as folhas sussurram segredos antigos ao vento. Sombras se deslocam entre os arbustos, olhos invisíveis os observando com interesse malicioso. Os amigos se apegam uns aos outros, suas vozes sussurrando palavras de encorajamento em meio à escuridão opressiva. Cada ruído é uma ameaça em potencial, cada sombra uma manifestação do desconhecido. No entanto, eles persistem, impulsionados por uma curiosidade insaciável e uma determinação inabalável. Enquanto a noite avança, o véu entre o mundo dos vivos e dos mortos parece se desfazer, deixando-os à mercê das forças ocultas que habitam a floresta. O ar está impregnado de uma eletricidade palpável, um prenúncio de perigos iminentes e descobertas perturbadoras. Apesar de seus medos e incertezas, os amigos não recuam. Eles são os exploradores destemidos, os buscadores de verdades ocultas, determinados a desvendar os segredos sombrios que a floresta guarda com tanto zelo. E assim eles avançam, guiados pela luz tênue de suas lanternas e pela coragem que pulsa em seus corações, prontos para enfrentar o desconhecido com bravura e determinação. À medida que se embrenhavam mais fundo na floresta, os sons da natureza iam se dissipando lentamente, dando lugar a um silêncio perturbador que pairava no ar como um véu sombrio. Os pássaros que antes entoavam melodias alegres haviam desaparecido, e o zumbido dos insetos cessara, deixando apenas o ranger sinistro dos galhos sob seus pés ecoando na escuridão. Cada passo era um eco de inquietação, reverberando entre as árvores antigas que se erguiam como sentinelas silenciosas ao redor do grupo intrépido. Os amigos trocavam olhares tensos, sentindo o peso do silêncio opressivo que os envolvia como uma mortalha gélida. O ar estava carregado de uma energia densa, impregnada de mistério e presságios sombrios. Sombras dançavam ao redor deles, brincando com a luz fraca das lanternas e alimentando a imaginação com vislumbres fugazes do desconhecido. Cada ranger dos galhos parecia carregar consigo um segredo ancestral, um eco distante dos mistérios ocultos que habitavam a floresta há séculos. Era como se a própria terra estivesse sussurrando segredos antigos, contando histórias que só os mais corajosos se atreviam a ouvir. Envoltos pelo silêncio perturbador, os amigos continuavam sua jornada intrépida, cada passo os levando mais fundo no coração sombrio da floresta. Pois, apesar do medo que os assombrava, eles sabiam que não poderiam recuar agora. O mistério os chamava, e eles estavam determinados a desvendar seus segredos, mesmo que isso significasse enfrentar o desconhecido com coragem e determinação. À medida que avançavam pela densa mata, o grupo começava a perceber indícios sinistros e sobrenaturais ao seu redor. Sombras dançantes se moviam furtivamente entre as árvores centenárias, deslizando como espectros silenciosos que observavam cada passo dos intrépidos exploradores. Murmúrios indistintos ecoavam pela floresta, sussurrando segredos antigos e nomes desconhecidos, envolvendo os amigos em um véu de mistério e intriga. As vozes pareciam surgir de todos os lados, fluindo como um rio de palavras perdidas que ecoavam através dos séculos. Uma sensação arrepiante de serem observados por olhos invisíveis pairava sobre o grupo, fazendo com que se sentissem como presas em um jogo macabro, onde o caçador permanecia oculto nas sombras. Cada movimento era seguido por uma sensação de desconforto, cada olhar para trás revelava apenas a escuridão implacável da floresta. Era como se o próprio ambiente estivesse vivo, pulsando com uma energia antiga e desconhecida, pronta para se manifestar a qualquer momento. Cada som, cada sombra, cada suspiro era um lembrete sombrio de que na floresta sombria, nada era o que parecia ser.
Apesar do medo crescente que os envolvia, os amigos continuavam sua jornada, impulsionados pela curiosidade e pela determinação de desvendar os segredos ocultos da floresta. Pois, mesmo diante do desconhecido e do sobrenatural, eles se recusavam a recuar, sabendo que a verdade os aguardava no coração sombrio da mata enigmática. À medida que avançavam pela densidade da floresta, os olhos atentos do grupo de amigos se fixavam nas árvores ao redor, onde marcas estranhas se revelavam esculpidas em seus troncos centenários. Símbolos antigos, inscritos com precisão sobrenatural, alertavam sobre a presença iminente do fantasma da Floresta Sombria, um aviso silencioso deixado para aqueles que se aventuravam além dos limites seguros. O ar ao redor parecia pesado e denso, como se o próprio ambiente estivesse impregnado com a presença sombria do espírito que ali residia. O medo, antes apenas uma sombra distante, agora se tornava palpável, envolvendo os amigos em seu abraço gelado e implacável. A paranoia se infiltrava lentamente em suas mentes, dividindo-os em pequenos fragmentos de temor e incerteza. Cada sombra se transformava em uma ameaça em potencial, cada ruído ecoava como um presságio sinistro de perigo iminente. Os passos hesitantes dos amigos ecoavam na escuridão, cada movimento acompanhado pelo eco distante de seus próprios medos. Eles se separavam lentamente, impelidos pela necessidade de explorar cada canto sombrio da floresta em busca de respostas. Mas à medida que se afastavam uns dos outros, a sensação de isolamento crescia, envolvendo-os em um véu de solidão e desespero. Cada som se tornava uma ameaça em potencial, cada sombra uma manifestação do desconhecido. A paranoia se transformava em sua única companhia, corroendo lentamente a confiança que um dia os unira. Pois na Floresta Sombria, até mesmo a mais tênue luz de esperança era sufocada pela escuridão implacável que ali reinava. No coração da noite sombria, em meio aos suspiros agourentos da floresta, um dos membros do grupo desaparece misteriosamente, deixando os demais em um estado de pânico absoluto. Seus gritos ecoam desesperadamente pela mata densa, reverberando entre as árvores silenciosas, mas não há resposta além do eco vazio que ressoa na escuridão implacável. Os sobreviventes, trêmulos e atormentados pelo terror que os envolve, se reúnem em um claro na floresta, uma ilha de vulnerabilidade cercada pela escuridão opressiva que se estende em todas as direções. É então que, em meio à penumbra sinistra, avistam uma figura etérea emergindo das sombras, uma presença que desafia a razão e instiga o medo primordial que se esconde nas profundezas de suas almas. O fantasma da Floresta Sombria se revela diante deles, sua forma translúcida banhada pela luz fantasmagórica da lua, seus olhos brilhantes como brasas ardentes em meio à escuridão. Uma risada ecoa pelos recantos sombrios da floresta, uma melodia arrepiante que ressoa como o lamento dos condenados, ecoando pela eternidade com uma promessa de tormento sem fim. Os corações dos sobreviventes martelam em seus peitos, seus pensamentos turvados pelo terror que os envolve. Diante da presença sombria do fantasma da Floresta Sombria, eles se encontram face a face com o desconhecido, com o insondável mistério que habita os recônditos ocultos da Floresta Proibida. E assim, em meio à escuridão implacável, a dança macabra entre a vida e a morte se desenrola, enquanto o fantasma observa silenciosamente, esperando pelo destino que aguarda aqueles que ousam desafiar os limites da existência. O terror envolve os amigos como um manto sombrio, paralisando-os diante da iminente chegada do fantasma da Floresta Sombria. Sua presença sinistra se aproxima lentamente, emanando uma aura de puro medo que os envolve como garras geladas. Suas mãos esqueléticas se estendem em sua direção, convidando-os para o abraço sombrio da escuridão, uma promessa de tormento sem fim. Em um frenesi de desespero, os amigos fogem pela floresta escura, seus passos ecoando como batimentos cardíacos acelerados em meio ao silêncio opressivo da noite. Cada respiração é um sussurro de pânico, cada galho quebrado um eco de terror que ecoa entre as árvores. A risada do fantasma os persegue implacavelmente, uma melodia distorcida que ressoa como o eco de seus próprios medos. O vento sibila entre os galhos, as sombras dançam ao seu redor, e o medo se entrelaça em suas mentes como uma serpente venenosa. Eles correm, sem olhar para trás, impulsionados pela urgência de escapar do destino sombrio que os aguarda. Cada passo os leva mais fundo na escuridão, cada suspiro é um lembrete implacável de sua fragilidade diante das forças ocultas que habitam a floresta. E assim, em meio à corrida desesperada pela sobrevivência, os amigos se veem mergulhados em uma batalha épica entre a luz e a escuridão, entre o desejo de viver e o chamado do desconhecido. Pois na Floresta Sombria, onde os limites entre realidade e fantasia se desvanecem, o destino é incerto e o medo é eterno.
O vídeo chega ao seu ápice quando os amigos escapam por um triz da floresta sombria, seus rostos pálidos e contorcidos pelo horror que testemunharam. O suor frio escorre por suas testas enquanto se afastam da escuridão ameaçadora que os envolveu, mas sabem que estão apenas começando a compreender a verdadeira extensão do terror que habita aquele lugar. A última imagem capturada é da floresta silenciosa, suas árvores antigas erguendo-se como guardiãs sombrias de segredos antigos. As sombras dançam ao som do vento que sussurra entre os galhos, criando uma sinfonia macabra que ecoa pelos recantos sombrios da mata. Enquanto a câmera se afasta lentamente, o riso do fantasma da floresta sombria ecoa nas profundezas, uma lembrança sinistra de que nem todos que entram na escuridão conseguem encontrar o caminho de volta. O som ressoa na mente dos espectadores, deixando uma sensação arrepiante de que o mal nunca está realmente derrotado, apenas adormecido, à espera do próximo tolo que ousar desafiar seus domínios. E assim, o vídeo termina, deixando uma impressão duradoura naqueles que testemunharam o terror da floresta sombria, um lembrete sombrio de que nem todas as histórias têm finais felizes, e que o mal espreita nas sombras, pronto para reclamar suas vítimas a qualquer momento.